Você está procurando uma host de qualidade e confiabilidade? Passa no primeiro link na descrição. A Multihost tem o que você precisa. Eu utilizo e aprovo. Multihost, primeiro link na descrição. Fala aí, galera, beleza? Lendo aqui com mais um vídeo do canal para vocês. Hoje eu vou abrir aquelas outras caixas que ficaram faltando do vídeo abrindo 1.200 caixas de MN, que os caras ficaram malucos. Pô, tu botou no vídeo que ia abrir 1.200, só abriu 400 e pouca, 500, sei lá, nem lembro quantas. Então hoje aqui eu tô com 1.050 caixas de ZP. Eu vou abrir todas, não importa se eu estiver ganhando ou estiver perdendo, eu vou abrir todas, beleza? Porque na outra vez eu não abri todas porque não tava saindo nada, galera. Não tava saindo nada. Vocês viram, eu ganhei 3 armas com quase 500 caixas. Mas hoje vamos abrir tudo aqui. Caixas carbono, vamos começar com elas aqui. Vamos ver o que é que dá. Essas caixas carbono, eu nem lembro quais as armas que vem nela, pra falar a verdade. Mas vamos deixar rolar aí. Se ganhar, a gente vai saber quais as caixas, as armas. Que essa caixa, se eu não me engano, é a mais nova que tem. Mas como eu tenho muita antiga também, eu tô meio bagunçado das ideias. Vamos ver, eu tô com 1.050 caixas de MN porque eu ganhei as dessa atualização agora. Eu tava só com 750. Então, essas 1.050 aqui já é contando com mais caixas que aquelas. Então, no caso, não seriam mais 1.200 que eu estaria abrindo. E no caso, 1.500, entenderam? Eu queria ganhar, cara, dessas 1.050, pelo menos 10 armas. Dá pra ganhar fácil? Dá, não sei porque que eu não tô ganhando. Mas 1.050 dá de boa, velho, pra você ganhar caixas. Pra ganhar essas 1.000 armas, essas 10 armas que eu tô falando pra vocês. Então essa aqui é a parte 2. Se você não assistiu a parte 1, eu vou deixar aí o link na descrição. Assiste lá a parte 1, que eu ganhei 3 armas. Eu comprei aqueles cupons, cupons de ticket de caixa grátis, né? Eu comprei 21 cupons daquela. Qual é o nome, cara? Aquela arma real. E eu ganhei uma copy, que eu não consegui ganhar no vídeo com as 150 caixas. Eu vou mostrar pra vocês depois aí como é que foi. Eu, na realidade, eu só gravei por gravar, eu tava multado. Só botei as caixas pra rodar quando eu vi, ganhei, assim que eu comecei a roletar. Mas eu vou botar pra vocês aí lá no final. Já foram quase 50 caixas e não saiu nada, galera. É muito zica do bagulho esse negócio. Eu vou rodar umas manuais aqui, porque o pessoal já tá praticamente me xingando. Ah, só ganhou pouco porque rodou no automático e tal. E eu nem sei se isso aí influencia. A realidade é que é muito chato abrir caixa, velho. Vou tacar aqui no automático de novo. E vamos esperar pra ver o que que dá. 130 caixas e não saiu nada, nenhuma arma. Aí o cara vai e comenta: ganhei com um ticket. Com um ticket grátis. Ai, se fuder, cara. Comenta essas merdas no meu vídeo, não. Ganhei. É o quê? HK400. Que arma é essa, cara? Que arma é essa, meu Deus? Caixa é essa, meu filho? Qual era as armas que tinha nessa caixa? Que diabo de arma é essa, mano? É boa essa arma, galera? Melhor do que nada, né, velho? Eu já tava puto aqui, já tava revoltado. Vou ganhar uma arma a cada 150 caixas. Padrão, zera. Caixa dragão lendário, caixa natal. Eu não sei nem, porra. Eu não sei nem quais as armas que tem nessas caixas, cara. Não estão mais aí, eu não consigo ver. Só uma mula mesmo. Ah, cara, essa aqui dá pra eu completar meu kit, hein? Eu tenho a AK Natal. Essa aqui deve ter. Essa aqui deve ter a pistolinha. GG, GG, pistolinha Natal, bora. A W, talvez.
Não sei se essa aqui é a caixa da AK. Eu não quero ganhar AK, pelo amor de Deus, porque eu já tenho AK, né, galera? Tá feio o negócio, galera. Tá feio. Vou dar umas rodadas manual aqui, porque, porra, tá desanimador isso aqui. Aí, adagas laser natal, bonita, bonita, uma arma que não é repetida, GGzão, GGzão, já gostei, galera, adaga massa aí, isso aí não era pra ser caixa natal 1 não, essa adaga é nova, né, pô, natal 1 era pra ser aquelas antigonas lá, a AK, a desert, mas eu gostei, adaga zona foda. Pode, cara. Isso tá no sinal normal, não. Tá bugada a minha conta. Tá bugada. Alguém hackeou minha conta aí. Minha conta era tão boazinha de ganhar MN, cara. Agora tá esse lixo aí. Ticket grátis aqui, rapaz. A última. É, mais 150 caixas pra ganhar uma arma. Valeu. Obrigado mesmo. Cara, eu tô precisando ganhar, na moral, sério mesmo. Eu tô nervoso já. Essas caixas aqui eu não ganhei nenhuma. Nenhuma arma. Eu tava ganhando com 150 e tava achando ruim. E essa eu não ganhei nenhuma, velho. Nenhuma. Meu Deus, tô entendendo, não tô entendendo. Tem que ganhar, velho. 17 caixas tem que ganhar pelo menos uma. A minha situação tá piorando, vocês estão vendo aí? Eu tava achando ruim porque eu tava ganhando só uma. Aí agora eu não tô ganhando nenhuma. Daqui a pouco eu vou fazer o quê? As caixas vão sumir? Tá doido, filho. Se ferrar. Na moral mesmo, velho. Sai pelo menos um aí, cara. 5 caixas e nada. Meu Deus. Caixa, na última caixa. Vai ser na última caixa. Tô feliz. Tô fudido, fudido. Você ganhou itens bem legais, aham. Vamos pra essa caixa rabisco, caixa rabisco. Ai, meu Deus. Nenhuma arma, velho. Eu tô... Porra, isso nunca aconteceu na história do jogo, velho. 150 caixas e não ganha nenhuma. Eu roletei 450 até agora. E só ganhei duas armas. A Dagas. E a... Qual foi a outra? Nem lembro. Foder, velho. Tô ficando é puto já. Tô mais nem querendo roletar essas aqui. Olha, não sai nada, cara. Foder. Tá essa merda no automático aí. Foda-se. Caralho, velho. Isso não existe, não. Caixa rabisco. Na moral. Eu já tô com 540 caixa. E não ganhei porra de nada. Uma adaga e a outra eu nem lembro mais. Já tô tão puto que eu esqueci essa merda. Qual era que eu ganhei? 100 mil GP. Nossa, ferrar, quer saber de GP, mano? A Star eu ainda não consegui ganhar, velho. Vou roletar ela depois. É um char que eu ainda não tenho. Agora veio caro pra caramba. Eu nem tinha prestado atenção nos preços, né? Eu fiz aquele vídeo com a nova arma, achei ela daorinha.
Mas os preços vieram esticados, velho, de GP. Ganhei, porra. Ah, lembrei, cara. A arma rabisca. Essa arma aí é ridícula. Ela tira 9, 10 de HP. Ei. É a pistola, né? Essa Mac 10 aí. Eu fiz um vídeo com ela. Ela, o dano dela é muito baixo. Ela é muito rápida, mas o dano dela é ridículo. Tipo, tira 9 de HP com a bala, 8 de HP. Olha aí. Olha as coisas melhorando. Essa Falco é boa. Eu gosto dela. Ah, agora, porra. Agora chegou, fiquei feliz. Na moral, tava puto, velho. Tava puto mesmo. Sério, seríssimo. Que tipo, você roletar. Tô fechando 600 caixas agora, viado. Só tinha ganho duas armas. Pô, GG. Não sei se eu continuo. Se eu tivesse em live, eu ia ficar perguntando a vocês, mas como eu não tô em live... Porra, aí sim. Pelo menos isso, viado, eu já tava indignado, velho. Será que tem alguma faca pra fechar o kit? Kit rabisco? Rabisco e belisco? Ai, meu Deus, cara, chega, eu tava tenso já aqui, velho. Chega, deu uma... Um ânimo a mais. Chega, deu um ânimo a mais. Outra arma, outra Falcon. O jogo agora resolveu me ajudar. Em 30 caixas eu ganhei 3 armas e eu não tinha ganho porra nenhuma. Ai, meu Deus. Outra arma. Caralho, ganhei todas. SR3M Rabisca. Essa é boa. Essa é boa também, gostei. Nossa, velho, tô feliz, cara. Roletei quase 600 caixas e não ganhei porra nenhuma. É, agora eu ganho 4 seguidas, velho. O jogo tá querendo me dar. Ganhei outra. Aí abriu... Aí abriu... Aí abriu as pernas, hein. Caralho. 6 armas em 50 caixas. Porra! Você ganhou item raro, você é sortudo, não. Sortudo não. Caralho, agora nós tá como? Nós tá bravo. Ai, ai, cara. Transferir para o baú. Isso aí. Agora nós tá bravo. E aqui, o chat tá como? Olha o chat aqui, como é que tá? Cê é louco, tio. Olha a galera aqui. Galera aí na loucura. Não, agora eu vou continuar, galera. Agora eu vou continuar. Olha aqui. 200 mensagens, velho. Flodou legal agora. Agora eu vou continuar. Eu não ia continuar, não. Agora eu vou continuar. Vamos lá. Vamos nessa super clássica aqui. É, agora não vai sair nada. Porra, 6 armas, velho. 50 caixas. 6 armas e 50 caixas. O cara roleta. Se liga. O cara roleta 550 caixas. Sai 2 armas. O cara roleta 50 caixas e sai 6 armas. What the fuck, velho? Que merda de jogo é essa? Por isso que eu digo, velho. Essa merda só pode ser aleatório. Não tem como. Caralho, 6 armas é bizarro, velho. Ganhei todas da Rabisco. GG. Vou ganhar o CPzinho, né, e tal. Aí agora vai... Vou desanimar de novo, mas eu vou abrir essa merda. Eu não ia abrir não, mas... Vamos lá que eu vou abrir. Ai, caralho. Porra. Na moral, já tava tenso, viado. Tava difícil, velho. Não, sério mesmo. Tava difícil. Agora eu não vou ganhar nada de novo. Agora eu vou dar rage. Ganhei, porra, com a prata. GG, não tenho. Gostei. Porra, aí nós começamos a flodar legal agora. Agora nós vamos embora, moleque. Agora nós vamos embora. 6, 7, 8, 9 armas, hein? 9 armas de MN já. Tamo no fluxo.
Tamo no fluxo, moleque. Caraca, velho. Isso não é de Deus, não. Vai, vai. Faz igual a caixa rabisco. No final começa a sair loucamente. Vai, vai. Loucamente. Mas foi só ali mesmo. Aquela sorte ali nunca mais na vida. É porque eu tava chorando tanto que o jogo teve pena, filho. Agora tô ferrado, tô na merda. Ai, ai, cara. Bora, cara. Sai mais uma, pelo menos. Mais uma. Mais uma, vai. As próximas... Eu vou parar nessas, galera. Não dá. As próximas eu vou juntar com essa da atualização. Agora eu vou abrir tudo. Vou abrir em outro horário. Porque esse horário aqui não deu pra mim, não. Só o que livrou foi a caixa rabisco mesmo. Mas acabou que eu ainda ganhei o quê? 9 armas. 9 armas, tá bom. Ganhei 6 rabiscos. Ganhei a caprata. Ganhei a adaga natal. E eu ganhei outra que eu não lembro. E essa é a última. E eu não ganhei porra nenhuma. Parabéns, você ganhou um item raro. Ai, ai, meu parceiro. Que é isso? A casinha prata aqui pro baú do pai. Ai, que delícia. Vamos pegar outra Desert Tigre aqui, que eu já devo estar com alguns anos já dela. Deixa eu ver o que, que eu tenho aqui, ó. Eu tenho Natal, Natal 2 e Natal 3. 150 de cada. Se eu não me engano, na atualização, eu vou ganhar agora essa Fênix Dourada 3, essa Especial Dragão e essa Super Dragão. Essa Super Dragão eu só tenho a Barret. Dessa Especial Dragão eu não tenho nenhuma, não roletei nenhuma que veio. E essa Fênix também não tenho nenhuma. Então vai ser uma caixa foda aqui, que vai chegar aqui 450 caixas pra mim. Eu vou juntar com essas 300 aqui e vou abrir as 750, beleza? Então já mete muito like aí se você curte esses vídeos roletando. Se você curte me ver a minha cara de otário aqui perdendo caixa pra caralho sem ganhar nada. Mas foi bom, eu curti. Muita gente pediu pra eu mostrar o baú, mas eu vou fazer um vídeo separado mostrando meu baú, beleza? Porque eu sei que a galera curte, a galera joga, gosta. E eu tenho muita arma foda aqui nesse meu baú, beleza? Então é nóis, tamo junto, valeu. Não esquece de deixar o seu like, comenta aí o que, que você achou dessas caixas aqui que eu roletei. Eu roletei 750 caixas, beleza? 750 caixas, ganhei 9 armas, que salvou foi aquela caixa rabisco que eu ganhei 6 só dela. Porque do resto foi negação. É nóis, tamo junto, valeu. Fui!